E aí pessoal, sejam todos muito bem-vindos ao nosso canal de vídeos aqui no YouTube. Hoje uma dica bem rápida aí. Fiesta, aqui no caso é um Fiesta 1.0, mas 1.6 pode ser, motor Zetec Rocan. A partir de 3.000, 3.500 RPM aí, o motor grila. Parece que grila ou bate, fica batendo ferro com ferro, alguma coisa desse tipo aí. Já parou para pensar nessa peça aqui, ó? Esticador da corrente de comando aí desses motores. Vamos dar uma olhadinha lá? É isso daí. O dono do carro aí, até a gente andou com o carro aí, a gente percebeu que a 3.500 RPM o motor parecia que está se batendo ferro com ferro. A gente deduziu, né, tendo uma lógica aí que poderia ser o esticador da corrente de comando, certo? Essa parte marrom aí que vocês estão vendo é a capa, né, onde que a corrente apoia, e o tensor, eu vou colocar ele ali, ó. Vocês vão ver, vai se mexer ali a capa, ó. Ele vai nessa posição aqui atrás, rosqueado ao cabeçote. Qual é a função dessa peça aqui? A função dessa peça é tensionar a corrente do comando nas diferentes rotações do motor. A gente deduziu que poderia ser ela, retiramos a peça. Como a gente pode testar essa peça aqui, ó? Simples, ó. Sem fazer muito esforço, ó, a gente consegue fazer todo o tensionamento dela. E mesmo assim, ó, olha que vaza para fora aqui, ó. Então o que acontece? Lá no lugar, no cabeçote, o óleo lubrificante, ele entra por esse furinho aqui, ó, tem dois, um cada lado, e ele tem aqui dentro uma mola, e a pressão do óleo tensiona, mantém tensionada a corrente do comando. Então, o que acontece? Vaza óleo por quê? Porque no momento que a pressão do óleo entra aqui para pressurizar o pistão aqui, ele vaza por esse retentor aqui, né? Então, ao invés de manter firme ali tensionado, né, a mola trabalha e o óleo não consegue manter essa pressão devido ao vazamento que tem aqui, ó. Comparando com uma peça nova, por exemplo, ó, quase nem consigo empurrar, ó como esmaga o dedo, ó. Aí eu consigo, ó, só venho até aqui, ó. Não consigo empurrar mais que isso, ó, né? O que tem aqui? Já a gente pode ver que a mola aqui de trabalho, né, é uma mola nova, né? Já tem toda a sua carga, aqui já perdeu um pouco a eficiência. E aqui também o óleo vai entrar ali, ó, tem os furos, né, para entrar o óleo e pressurizar, né? A ideia é que o óleo entre aqui e não saia pela beirada, né? Então nós vamos substituir a princípio agora essa peça aqui. Muito importante, não é apenas a substituição da peça, mas sim o lubrificante que está sendo usado. Nesse caso aqui, o lubrificante que tem dentro desse motor aqui é o 15W40. O recomendado para os motores Zetec Rocan é o 5W30. Por que o 5W30? Aqui, ó, já é um exemplo, ó. Um 530, ele entra com facilidade aqui dentro, né? Principalmente na partida frio, onde que é comum esses motores aqui na fase fria, tu ouvir um barulho de corrente, certo? Porque o óleo até chegar aqui em cima e entrar aqui e pressurizar o pistão leva alguns segundos. Se a gente coloca, no caso aqui tem um óleo mais viscoso, ele tem uma certa resistência ao entrar dentro do pistão, podendo fazer o que? Demorar para carregar esse tensionador aqui, certo? Então é importante sempre usar o lubrificante correto. A gente vai indicar para o dono do veículo aí, substituir o lubrificante, né? Fica a critério dele aí, né? Mas a princípio vamos substituir então essa peça aí. E é isso aí, pessoal. O Zetec aqui já está funcionando. Já substituímos o tensor aqui, o tensionador da corrente do comando. Lembrando que nesse sextavado aqui, ó, vai um torque de 4 kg. Substituindo então
o tensor, demos uma voltinha aí com o carro, parou aquele barulho de ali a 3.000, 3.500 RPM, dá aquela grilada, que na verdade era a corrente do comando batendo no tensionador, ou aqui esse próprio efeito, só que em alta rotação, né? Parou o barulho, passamos para o dono do carro a respeito do lubrificante, que esse lubrificante que está dentro do motor não é adequado para esse projeto. Acredito que ele vai fazer a substituição desse lubrificante, lembrando que um lubrificante inadequado não garante a vida útil, a integridade da peça, mas é isso daí, problema resolvido. E cuida só, Zetec, motor Zetec 1.0, 1.6 da partida de manhã, fica um tempo batendo um longo tempo aí batendo a corrente tensionador aqui da corrente do comando, em torno de 3.500 RPM, um barulho metálico e um barulho de corrente, tensionador de corrente aí, ó. Fica a dica aí, certo? Presta atenção no lubrificante. Abraço a todos e até o próximo vídeo.